Sistema on-grid zero ou grid limiter, ele pode representar o maior prejuízo aí no seu investimento em energia solar. Estão achando que isso é a solução para não pagar a taxa que vai vir aí em breve. Porém, eu vou mostrar para vocês nessa explicação que é um grande prejuízo, tá? Vamos entender, o sistema grid zero ou limiter, ele é um sistema que não injeta na rede. Eu fiz esse desenho aqui para a gente entender. Está aqui o gerador, o painel, o inversor, grid zero com limiter. Ele simplesmente tem um sensor aqui, olha, na saída da rede. Esse sensor não deixa o inversor injetar nada na rede. Ou seja, ele aqui na rede, ele não injeta nada, nada, nada. Então, como funciona? Toda vez que a carga na sua residência for acionada, por exemplo, ligou a televisão, o sistema vai entender que precisa liberar e ele mantém a carga alimentada e não injeta na rede. Só que isso pode ser o maior prejuízo. Tá? Como funciona? Vamos supor que você tem aqui uma carga de consumo de 1.000 watts e aqui o seu gerador também é de 1.000 watts, certo? Então você pensa assim, eu vou gerar 1.000 watts e manter meus 1.000 watts aqui, no final do mês a minha conta vai vir zerada, porque eu não usei nada da rede. Só que na prática, isso não é verdade, porque no decorrer do dia, vai ter o período de nuvem, vai aparecer uma nuvem aqui e vai fazer sombreamento no painel. Esses 1.000 watts vai cair, por exemplo, para 600. E aí, o que vai acontecer? A sua carga aqui vai ter que comprar da companhia elétrica. E aí, então, você simplesmente teve que comprar da companhia elétrica. Se você não tivesse esse sensor para limitar e não deixar injetar, você simplesmente iria injetar na rede. No momento em que houvesse a variação aqui da irradiação, você ia ter o que aqui na companhia elétrica? Crédito. Você ia ter créditos, né? Então, isso aqui pode ser o maior prejuízo, porque você vai fazer um investimento e vai continuar pagando conta de luz. O que seria melhor? Perder 28% do que você injetar ou perder 100% jogando fora? Porque quando não houver o consumo aqui, o painel, o que está sendo gerado, vai jogar no lixo. 100%. Sendo que você poderia, ao invés de perder 100%, você jogaria aqui, perderia 28% e ficava com 72%. O que seria mais inteligente? Perder 28%, porque é o que vai ser lá em 2028, ou perder 100%. E aí, quando você precisar, você não tem nada aqui de crédito. Então, é uma questão de você raciocinar. Analisando todas as situações, eu entendo que o grid zero, ele sempre vai ser um prejuízo. Em todas as situações. Se a gente tivesse uma geração constante aqui, não houvesse variação da irradiação no painel, aí valeria a pena, porque eu ia ter que ter aqui também um consumo constante para poder ficar zero a zero. Gerou, consumiu, gerou, consumiu. Mas dificilmente a gente vai ter um consumo constante e dificilmente a gente vai ter uma geração constante. Quando eu tiver uma geração com 100%, eu posso estar aqui sem nenhum consumo. E aí o que ele vai fazer? Jogar no lixo. Pode acontecer de eu estar aqui com o consumo 100%, mas a minha geração ser 50%, porque tem sombreamento. E aí eu vou ter o quê? Que comprar da companhia elétrica. Sendo que se eu injetar na rede, em qualquer situação, eu vou ter crédito na companhia elétrica, eu vou perder apenas
Apenas não, né? Eu vou perder 28%, infelizmente, não queríamos perder nada para eles, mas é assim que ficou. Ou seria melhor perder 100%? Se eu escolher perder 100%, eu estaria apenas fazendo pirraça. Não querer injetar. Eu prefiro jogar fora tudo. O meu investimento aqui vai gerar para jogar tudo fora do que dar 28% para a companhia elétrica. É uma lástima. É uma porcaria ter que perder esses 28%. Mas ainda assim, é melhor perder os 28% do que jogar tudo no lixo. Eu sei que nos comentários vai ter gente falando por pirraça, por revolta, eu entendo, que é melhor jogar tudo fora do que perder 28% para a companhia elétrica. Coloca aí o seu comentário.